E que você vai dietro? E a cada hora? Oh! Det är så bra. Ja, ja. Ja, mot jag sen. Lag. Ja, bra. Ja. Vem dietro. Vem? Aham. Quem vai pra? É, perdi essa. Ikla vim! Vem dietro. Vem, tá bom. Aham. Ikla vim! Sós. Te quer aqui, ó. Oh. Aqui ó, chegou com o drive zone. Ué, Nalo, eu! Vai no ho! Ô, só, tchau, aqui ó, dinamão dois nela, tchau. Dinamão, tchauzinho, sai, marui. Tinha uma aqui, ó. Deixa eu ver. Ah, vai nós, vai na tinha uma na pessoa. Olha, vim, muito marzida, olha. Oh, vem que tinha.